E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo, nesse vídeo aqui irei mostrar para vocês uma partida que teve válida pelo torneio de clãs, a liga APM, que é feita somente de clãs brasileiros. Então vamos acompanhando aqui o jogo aí em sequência, mas não se esqueçam de dar seu like, comente, compartilhe com seu grupo, com a família, com todo mundo. Isso aí pessoal, valeu, bora pro vídeo. Eu acho que eu tenho que pensar em que a Carrocha acabou ganhando dois nomes de bastante peso nessa brincadeira também. Ah, que legal, cara. Legal, show de bola. Show de bola, já vi live do Bezerra já. É? Já vi live dele. Tá pesadão. O Chacal. É, o próprio Mono que entrou hoje, né, aqui no Exims também, ele tinha parado de jogar há anos. Voltou, enfim. Tá voltando já competindo, galera. É isso. Vamos bora pro jogo, hein? Ajustar aqui. Vou chamar aqui a vinhetinha pra gente já cair no próximo mapa, que já começou. Dessa vez eu vou apresentar aqui no canto superior esquerdo, no mapa Orgulho de Altar, representando Exims Gaming, é ele, o Dorminhoco. Isso aí. E aqui embaixo tá Rush, apresentando a esperança do clã Rush, com o primeiro match point para o clã Competitive Rush. Ele é o Bezerra! Ô, rapaz, Dorminhoco já não dorme no ponto e já começa agressivando, hein? Pra nem comentar isso. Pois é, já tava mostrando pra galera ali, já tava fazendo um fosso de desova bem cedo, né? Fosso de desova extrator. Só ver agora pelo gás que ele foi coletar. É. Fazer a segunda base, né? Primeiro, exatamente. Mas, é, exatamente. O Dorminhoco não vai fazer uma agressão, um all-in de uma base, né? Ele tá fazendo a expansão também. Vamos ver quantos Ignis ele vai tirar agora. Por enquanto, 6. 6 é o padrão. 6 não é muito, não. 6 é só... 6 é o padrãozão. Pois é, então. Se bem que o Bezerra, com o que ele tá fazendo, forças, ele defende. Nenuxo mandou ali um sexy sax. Nenuxo, o que acontece, cara? A gente fechou de última hora aqui com o Gustavo. O Gustavão aí da host. E o segundo, eu tava tentando fechar também com o Colcast lá da Death Zone, mas não rolou. Não. Então, se você quiser colar aqui pra fazer o casting triplo também com o Gustavo, tamo junto, cara. Triplo comigo? Como assim? Porque eu vou. Que o Matrix vai sair. Ah, entendi. Agora que entendi. O Matrix vai precisar sair. Eu não tava entendendo nada. De falar. É, porque o Matrix ele só pode fazer a narração desse primeiro CW. Ai, foi o que a negociação na casa dele permitiu. Ah, não, mas tá chegando. Agora o oponente chegando pra avançar. Mas o Bezerra já tem 6 Ignites também pra defender, né? Tem. Fez inclusive uma lagarta. E vai sair a rainha. O maior problema dele é a rainha que dá pra sair, hein? É, tem trabalhador também pra ajudar, não vai causar nada, né? Tem. Bom início do Bezerra, viu? Fez a base antes, pode dar uma pequena vantagem pra ele. É, mas olha que interessante, o Dorminhoco tá com um trabalhador a mais. Essa loucura aí que ele fez. É, agora o Bezerra tá com a mais. É, fica variando um pouquinho. É, varia. É loucura de ser Bezerra, rapaz. Voltou ali com seus links, tá de olho na Torre Zelnaga. Bezerra agora vai avançar um pouquinho com seus próprios Zergnídeos. O Dorminhoco viu. Quer dizer, tinha visão na Zelnaga. Não sei se ele viu, se ele tá reagindo e tá fazendo toque de barata. Não, já tava fazendo antes. É, já tava quase pronto, exatamente. As duas do toque de barata com time bem parecido, os dois. É, agora é mais aquele scout, né? É. Bom scout do Bezerra, bom gostei, scout, cara. Conseguiu pegar ali a toca de barata. O Bezerra também acabou de ficar pronto sua própria toca de barata, só que o Dorminhoco tá começando a produção ali massiva de barata. Será que ele vai fazer um push de duas bases de barata? Eu acho que é provável. Não, tá vindo aqui o Zangão pra terceira base. Ele vai fazer a terceira base. Vamos ver. Tá avançando de produção. Baratas aí na produção. Mas as do Bezerra acabaram de sair também, as do Bezerra. É. Vamos ver como é que vai se dar esse confronto aqui. Tem baratas na defesa aqui do Bezerra.
O jogador do Miyoko vai avançando aí com o Zegnis pra poder dar uma espiada geral. Não, o Miyoko já tava dentro da base, o do Miyoko. Do Miyoko voltou. Sim. Voltou com as paradas. Falando nisso, já tá saindo ali a... Será base... Capaz, Bezerra tem umas tropas. Bezerra pode querer atacar o oponente, se ele quiser. Já tem noção em termos de exército? Base. Não. Tá 29 contra... Ah, você fala ali em cima? Não, no total tá 29 de desculpa, agora que eu vi. Eu tava 16, confundindo. 18. Já tá na frente de... Trabalhadores. Trabalhadores, sim. Terceira base aqui do Bezerra tá sendo... Incomodado, posso nem falar atacado, né? Tá sendo incomodado por esse Zergnid. É o mind game. Sua base está sendo atacada. Sua base está sendo atacada. É, cara, fala o que quiser, mas é muito chato esse aviso, cara. Eu desativei, sabia? Tem como você desativar, viu? Quem não sabe. Não, eu vou desativar, eu não tenho que saber se está sendo atacado. Não! Então, só que aí você perde, né, esse negócio. Você tem que ficar de olho no minimapa, que ele fica piscando, né? Mas realmente, você pode acabar perdendo nem vindo. Tem que ficar muito esperto. Mas eu acho um saco isso. E aviso de minério também, você tá tentando criar as coisas, criando trabalhador e tal. Você não tem minério suficiente, você não tem minério suficiente. Gosto. Esse aviso é bom ter, porque pra você saber como você tá. É, enfim, é, vai de cada um, do jeito que quer receber o feedback, né? Tem até conversa, tal. Eu comecei a conversa, tá bem aleatória, viu, lá na... Eu tô tentando acompanhar ele também, mas eu não tô entendendo nada. Gente, vai explicar que... o quê? O Ares disse que achava que Bezerra era o Tatajiba. Não, perdão, Fábio. Não, velho. Isso não, cara, isso é uma ofensa. Não faz isso não, Fábio. Ele disse que vai se desculpar com o Bezerra. Batata Giba. Não, velho. Eu quero de Batata Giba, o cara ganha leda. Opa, olha esses dois. Dois status bombas maruta ali, o Domingo tá vindo, mas... É, pois é, o Domingo tá vindo, mas não reagiu. Não mesmo. Quando ele se transforma, a vida dele fica full, né, de novo. Ai, meu Deus. É, só um consegue matar, não. Não mata, precisa de dois. Precisa de dois, exatamente. Por enquanto, ali, minérios perdidos, Bezerra acabou perdendo um pouquinho mais de minérios. O Domingo mandou ali um super vigia pra dar aquele scout geral na base do oponente. Os três jogadores estão com as três bases lá, já saturando, né? Dormiu que tá com um pouquinho mais de trabalhador, mas pouca diferença. Vou começar a alcançar aqui agora o Bezerra. E todo mundo meio passivo nas suas bases, né? Tá bem passivo. O Max Pace falou, ele ZVZ, você não acaba em 5 minutos, só em 25, já pode trazer a pipoca. Tipo isso, cara. Tipo isso. Vocês fez depois assiste lá o Gustavo pedindo pra você atacar e acabar com é verdade. Cara, não, tava 50 a 0 de tropas, e você tá na defesa. E ele, né? Vamos ficar aqui mais um pouquinho, deixa eu tentar. Não, mas eu entendo que o Marcos fez aquilo porque ele quis o jogo mais seguro, eu entendi isso aí. Tá certo, quis garantir a vitória, né? Assim, okay. Uhum. Olha essa rampa aí bem definida pelo Bezerra, rapaz, cara, eu tô vendo... Esse jogo tá muito bem nivelado, hein? Tá. Esse jogo aí, eu acho que... Ah, o duelo de mestres, né? Porque assim, mesmo no de platina, é mais comum você ver uma ligeira avança, diferença. Hein? Inclusive, eu não peguei nada. Vai pegar! Não peguei nada. Não. Não deu nada ali. Os dois supplies estão bem parecidos. Opa, agora o Bezerra vacilou um pouquinho, porque tá rolando um rambai, na verdade, né? De algumas baratas do Dormioco. E aí tá avançando aqui o Dormioco com algumas baratas, mas tem uma defesa muito boa também. Olha Biri. Biri Cozivas levou ali um devastador com uma força do Mas a do Bezerra valeu muito a pena, hein? Tomou a Biri também ali o Dormioco e tá voltando pra casa. Tá, tá. Ficou feia a situação do Dormioco e tá comendo. Voltou pra casa. Vai ser difícil, hein? Segurar? Segura sim. Vamos ver como é que vai ser agora. Avança o Bezerra tentando avançar para o seu documento. Biri. Biri. Pegou. Escapou da Billy. Escapou. Biri. Essas pegaram, hein? Rapaz, o Slip tá comendo muitas Billys, mas. A vantagem do defensor pro Domioko tá correndo bem pesado aí agora. Sim, agora ele que tá com a vantagem ali, acabou ficando com o exército maior, agora é que ele tá avançando, é bem cabo de guerra, né? Resumindo, um defendeu, o outro foi, o outro defendeu aí. Exatamente.
Aí agora o que, que vai acontecer? O Bezerra vai defender. Não sei, vamos ver. Não, se for assim, então. Assim não defende não. Segura que vai chegar na resposta. A quantidade ali. Do barato ali. É. Mas o do meu que tá na frente ali no número de barato. Quer dizer, tá, já tá na frente. Meu Deus, ficou igual de novo. Tá muito engraçado esse jogo, cara. E é. Eu acho que o Durmioco tá tentando pegar a build do Neno, hein? É. E os upgrades ali, tudo igual lá. Os dois precisam praticamente ao mesmo tempo, mais dois de ataque. Então, sim. Como eu tava falando, Gustavo, eu acho que na platina e na diamante ainda tem uma diferença ali. Mas nessa do mestre, cara, lá de 4.500 pra cima, velho, é muito similar, entendeu? É uma opinião, né, que eu tenho. Não, e mas aí, isso é fato, isso, né? Isso aí você tá vendo, esse jogo aí tá cabo de guerra total, trabalhadores aqui parados, exército aqui na parado. Na verdade, uma coisa que eu brincava quando eu narrava o Battle of the Americas é o seguinte. Cara, o Battle of the Americas é o seguinte, os duelos de MSGM acabavam quando um lado fazia uma besteira gigantesca. Era um tentando forçar o erro do outro. Sim. O que é muito maneiro quando o jogo fica assim. Tá, vem o Bezerra aqui pra você, ataque. Você vê basicamente as duas... Não. Enquanto o Dominhoco que tá fazendo um run-by de Lings ali pela esquerda, mas o posicionamento do Dominhoco defensivo tá muito bom. Opa, tá voltando com tudo, os Lings estão matando ali uma rainha, tá focando ali em algumas baratas. Podia ter entrado pra matar trabalhador, né? É isso que eu ia fazer agora. O vídeo trailista sendo feito aqui pelo Bezerra, tá focando nas baratas, demora muito pra matar barato. Foi bom, cara, o Bezerra foi bom. Não sei se foi bom porque o... Sleep não matou os trabalhadores. Na verdade, ele matou duas rainhas, né? Que é o reforço de lava. Pois é, vai atrapalhar um pouquinho o macro e tá indo já pra covil de furtivo. Covil de furtivo, o Bezerra. Enquanto que o Dominhoco, por enquanto, ele tá ali fazendo ainda o prédio do fosso de infiltração. Uhum. Será que é pra fazer o 3-3? Ele vai continuar como barata? Fala, Vitorinho, beleza? Isso aí, vamos ver. Olha, escapou não. Nossa, é muita build pra matar um só. Acho que são 3 ou 4, né? Foi. Tem que tomar cuidado pra não cair pra build. Lutando. Que agonia esses overlords, mas vi que o Marinho massava, pois é. Dá uma agonia, né? Uhum, quando você tem tropa que atira pra cima. Bezerra se preparando ali pra ataque, até tirar aqui o zoom, não dá pra subir não, Domingo. Não dá pra subir não. Só se o cara não ia abrir. Olha a bilha, nossa, rapaz. É, só tá comendo muita bilha ali, mas também vai perder ali. Nossa, na verdade, muita os dois comeram muita bilha, né? Os dois comeram muita bilha, os dois. Bem. Olha ali o avanço, hein? As tropas. Ai, aquelas dariscas ali que tomaram muito dano, vai recuar. Evitou as bilis, hein? É, o Dominhoco tá na frente no suprimento, mas a tecnologia começa a pegar agora pro Bezerra, né? Porque ele tá fazendo aqui o furtivo, e aí pra engajar com tropa de chão vai ficar cada vez mais difícil aqui pro Dominhoco. O Dominhoco não viu ainda, né? O Dominhoco tá tirando o antro. Tá subindo aqui o Dominhoco, não pode subir essa rampa, cara. Não pode. Ele vai ter que acertar umas bilis muito boas ali nos furtivos, acertou, matou um furtivo. O segundo também, né? Nossa, mas foi péssimo pro Bezerra isso aí, hein? Nossa, péssimo posicionamento do Bezerra, bom posicionamento aqui do Dorminhoco. Acabou levantando toda essa tropa aqui, cara, e pode vir um GG já. Isso aí. Ele já mandou ali no furtivo. E aí GG, é o player, hein? Vitória do Dorminhoco. GG, vitória do Dorminhoco. Aí, o jogo não vai acabar 3-0, galera. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!